Pode trazer o sol. Morde, morde. Ai, eu mordi. Vai tirar um pedaço, gente. Ó. Quando eu descer, eu vou levar ela. Falta só o sal. Ela é um bocado que já arrancamos da língua. Arrancou um bocado ali, ó. Ó, que delícia. Olha só. Cara de limpadora de telhado. Gente, o que deu pra tirar aqui, a gente já tirou. Só que ali não dá, a mão não alcança, nem se segura assim. Meu biscoito já tentou também, não consegue. Ele vai ter que subir ali no pé de manga e tirar. A gente não vai mostrar. Vou finalizar o vídeo lá na laje e mostrar o pôr do sol pra vocês. E aqui a gente vai tirar por baixo. Bora comigo, meu pôr do sol. E a manguinha? E a minha mão eu ranquei e tô comendo já. Entendeu? Obrigado. Recompensa. Pode ligar, mano. Recompensa por lavar o telhado. Entendeu? Uma manguinha verde. Sem sal mesmo. Não tem um sal aqui em cima, mas como sem sal. Gente, essa vista que eu vou mostrar pra vocês. Eu acho linda, ó, pra mim. Eu acho maravilhosa pra vocês sentar aqui, ó. Olha a vista do nosso Senhor que Deus nos deu pra gente. Maravilhosa, perfeita. Olha o sol. Que belíssimo. Eu que sigo com minha mangazinha. Gente, perfeita, maravilhosa. A natureza é perfeita. Opa, que visão maravilhosa. Esse daqui nem suja, ó. Limpinho o telhado. Ai, que maravilha. Que é a manga do vizinho que dá pra gente arrancar também. Ó. Eu vou até arrancar uma pra vocês. Eu vou colocar a minha aqui. Ó, que linda. E vou arrancar uma aqui. A do vizinho. Essa aqui é do vizinho. Vizinho, posso arrancar a manga? Eles que pode, que ele não mora aqui. Ah, gente, eu não vou arrancar, não. Tem, mas tá muito pequena, muita malvadeza. Entendeu? Aí, ó. Muita malvadeza. Quando... E também tem marimbondo. Quando tiver maiorzinho, a gente tira. E aí, gostaram de me ver lavando o telhado, gente? É preciso lavar o telhado de vez em quando pra tirar o excesso de folha de... De manga. Não fica muita goteira lá embaixo. Compra aí, gente. Que beleza. Que maravilha. Sou apaixonada pelo céu. Apaixonada, apaixonada. Eu acho o céu perfeito, maravilhoso. E essa visão aqui pra mim, ela é maravilhosa. Os verdes, né? Os matos, as plantas. E em cima o céu, assim, ó.
Aí eu acho que, né? Porque meu celular não é muito. Meu celular não é muito bom, meu celular não é bom. Porque se meu celular fosse bom mesmo, vocês iam ver o que eu tô vendo assim, tão perfeito. Mas dá pra vocês sentir um pouquinho. Ó, pra aí vendo. Ah, o céu é lindo demais. Eu amo o céu. Ali também, eu falei como tá lindo. Contra a luz do sol. Gente, eu acho muito maravilhoso. Foi. Ai, que paixão. Vou até tirar uma foto. Tirei. Ai, que lindo. Vou postar lá no Instagram. Gente, me segue no Instagram. É Quintal da Mila. Lá eu posto meu dia a dia, minhas doideiras, dou dica, entendeu? Lá é muito bacana. Eu gosto de lá. Boto várias dicas lá. Posto o dia a dia, indo trabalhar. Posto aqui quando eu tô aqui na roça. Me segue lá. Se gostou do nosso vídeo, curte, compartilha, deixa seu like. É gostosinho lavar o telhado? Eu gosto. Eu ia. Muito bem. Eu e meu biscoito tava brigando porque ele queria tomar de mim o jato. E eu não queria deixar. Ó. Eles estão varrendo, ó. A gente não sabe ainda como é que vai tirar o restante lá. Dessa vez deixou acumular muito, muita folha no telhado. A gente vai tirar uma foto. Fala, meu Deus, minha gente. Pega o sal pra gente comer manga verde com sal, minha gente. Cadê o sal? Pega o sal, deixa eu dar um zoom pra vocês, ó. Eita, lasqueira. Eita, belezura. Eita, menino. Cadê o sal? Eu pego o sal, pego o sal. A gente ama, viu? Amo, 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 amo. Manga verde com sal. Olha o pôr do sol. Olha o pôr do sol. Maravilhoso. Lindo. Desnublante. Amo, gente. Amo, amo, amo natureza. Quem não ama, né? Só quem é doido mesmo.